peixes! Sejam todos muito bem-vindos. Sim, sim, estamos de cenário novo. Eu resolvi fazer isso por conta de que eu gosto de mimar os meus inscritos. Eu acho que é um carinho muito grande que a gente faz quando a gente arruma a casa, vamos dizer assim, para receber aí você que está chegando no canal. Mesmo que você não seja inscrito, lhes convido gentilmente que se inscreva no canal. Pode entrar na casa, ela está arrumadinha. E vamos aí à nossa leiturinha para o signo de peixes. E, como de praxe, lá está o moço do gás passando, né, gente? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Ignorem os barulhos externos, por favor. Gratidão a todos vocês. Quem puder já deixar o like, agradeço desde já. Vamos lá. Energias iniciais para o signo de peixes. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, peixes. Caíram duas. O copo não é o copo, na verdade é como se chama a caneca, né? A caneca. As correntes. Vou tirar mais duas daqui do outro bolinho, porque como eu já expliquei anteriormente, esse deck é gigantesco e não cabe todas as lâminas na minha mão. Então eu separo e aí eu tiro, tá? Vamos lá. Assim não falta nenhum bolinho das cartas para eu retirar. Vamos lá. Signo de peixes, por favor, mais duas energias para o signo de peixes. A floresta. O grilo. Vamos lá. Sabe, peixes, eu estou me conectando aqui com alguém, tá? Que anda aí ou passou por momentos, uma certa instabilidade nos pensamentos. Inclusive, eu vejo muitos perdidos dentro dos seus próprios pensamentos por algum tempo, tá? Alguém que passou com a mente algum momento aí recentemente com a mente um tanto deturbada. Sabe quando você mesmo pensa assim, eu preciso tirar um tempo para mim. Eu preciso botar em ordem os meus pensamentos, né? Para tentar buscar um equilíbrio de algo que já estava aí tentando me afetar faz algum tempo. Algo desestabilizando as energias de peixes aqui, mas é como eu sempre falo para vocês, peixes, tá? Eu considero o signo mais espiritual, tá? Podem falar o que for, mas nenhum signo bate a nível espiritual peixes, tá? Claro que tem outros também que têm uma espiritualidade muito alta, mas peixes têm uma conexão muito reta entre o mundo real e o mundo espiritual. Todos nós sabemos disso. E eu vejo que essa sua movimentação, sabe, de sair, literalmente, tá? Aqui alguém que estava tão deturbado mentalmente que chegou ao fundo do poço. Ao fundo do poço, ficou aprisionado naquilo por um bom tempo e que, de repente, começa a agir de forma positiva mentalmente a favor de si mesmo. É peixes se dando uma oportunidade. É peixes falando assim, olha, do jeito que tá, eu não tô bem, não. Eu preciso me equilibrar nessa situação. Buscar aí um melhor entendimento para o que está acontecendo, porque isso já está começando a afetar a minha vida. Eu vejo até muitos muito perdidos dentro de seus próprios pensamentos. Sabe quando você quer realmente entrar numa mata muito densa
e tá tão denso ali que você precisa de uma peixeira, um facão, alguma coisa para ir abrindo o caminho. É exatamente isso que eu estou vendo. Aqui é alguém, por vontade própria, fazendo esta movimentação, abrindo caminho nessa mata que é a sua mente, que está tão cheia, tão deturbada de coisas ao mesmo tempo. E isso começou a atingir a sua vida de forma não muito legal. Aqui é peixes dando a volta por cima e falando nada disso. Eu não posso deixar a peteca cair. Então, é peixes sendo peixes, porque peixes detêm, é o que eu falo, menina, eu gosto mesmo de enfatizar a força que peixes têm. As pessoas deturbam muito, né? Peixes é bonzinho, peixes é molenga, peixes é molenga, meu amigo, que isso? Quem fala um absurdo desse não conhece peixes, tá? Principalmente nessa energia aqui, é alguém que se ergue sozinho. Se ergue sozinho, né? Então aqui eu tô pegando uma energia muito poderosa onde você vai transformar água em vinho, literalmente, tá? E com essa energia aqui do caneco, é literalmente, é você se dando uma chance para viver novos horizontes, alegrias intensas aqui. Porque quando você vibraciona diferente, se você vibra mal, as coisas tendem a fluir mal, sabe, peixes? Mas aqui alguém sentiu isso. Por isso essa conexão tão forte aí com a espiritualidade. Alguém aqui sentiu isso, sentiu na pele e falou: não, eu não posso vibrar mal. Eu preciso virar essa chave. Eu preciso trocar essa energia por algo bom. Porque se eu vibro bem, as coisas caminham. Os caminhos se abrem. Não mais essa floresta tão densa, tá? Então aqui os pensamentos vão começar a se abrir. Sabe, peixes? E aqui faço muito gosto dessa energia, muito gosto mesmo. Estou adorando essa leitura. Porque aqui é uma leitura de alguém vencedor. Vamos lá. Deixa eu pegar um deck aqui, eu fico escolhendo aqui. Peixe, Sol, Lua, Ascendente. Eu quero 4 cartas, por favor. Não, 3. 3 cartas. Por favor, para o signo de Peixes. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. E aí, a gente abre com mais cartas do baralho cigano. Hoje eu pretendo fazer todo com baralho cigano. Afinal de contas, a fogueira cigana está aqui. E hoje está muito bem arrumadinha, graças a Deus. Para receber todos vocês, estou muito feliz. Quem puder já deixar o like, agradeço desde já. Meus amores, gratidão eterna a vocês. Vamos lá. Lenormand, Peixes. Abrimos com o Sol, eu sabia. O Sol. O que mais? Peixes. A casa. O que mais? Peixes. A árvore. Embaixo da floresta. Olha só, hein? Que lindo, hein? Tenho muito para falar sobre isso. Mais uma. Eu quero mais uma. É isso aí. A cruz veio confirmando aqui o que a gente já havia dito. Fundo de deck, maravilhosa estrela. Magnífico. Uma leitura espiritual, uma leitura profunda. Se você aí é sensível, eu acho que você vai passar por grandes emoções positivas. Fica comigo, peixes. Vamos lá. Peixes, eu estou seguindo aqui uma leitura maravilhosa, tá? E que só me confirmou a leitura de cima com o oráculo. Sabe, peixes, é literalmente alguém saindo do fundo do poço e indo à luz, indo ao encontro à luz do sol. Muitos aqui, tá?
estão saindo, eu vejo vocês saindo literalmente de um momento até kármico aqui, muito intenso. Possivelmente aí você já vive esse karma há muitas décadas, tá? E eu posso dizer que você sofreu de tudo um pouco, principalmente com familiares, ou trabalho, ou pessoas muito próximas a você. E que essas energias, por muito tempo, travaram os seus caminhos. Mas aqui, alguém tendo total consciência disso, principalmente uma consciência espiritual grandiosa aqui, tá? Um crescimento espiritual absurdo que eu sinto aqui, em peixes. Porque aqui, sabe, piscianos, eu sinto uma força de vocês absurda. Inclusive, isso está até afetando aqui, veio à mesa, eu estou sentindo uma energia muito forte. Possivelmente uma mãe, alguém que gerou, ou uma pessoa aqui com grande força espiritual, tá? E que está sendo guiada pelos seus próprios mentores para o novo. Aqui é alguém, tá, que decidiu dar uma chance e ver. Eu não vou ficar me vitimizando, dizendo que sofri tudo e mais um pouco, comi o pão que o diabo amassou, comeu sim. E quer saber do que mais? Olha aqui as estrelas, falando uma questão kármica, que agora tenho um crescimento espiritual, tá? E mental, maturidade espiritual para conseguir ver isso com outros olhos. Como assim, Luísa? Eu não vejo mais isso como um sofrimento na minha vida. Não mais. Aqui é Peixes falando, eu vejo isso aqui, sabe como? Eu vejo isso aqui como um aprendizado, um crescimento. Foram experiências que eu vivi para isso. Me fazer crescer, me fazer amadurecer. Foi um crescimento espiritual. Provavelmente eu estou falando com uma mulher muito espiritualizada, tá? Uma mulher. E que busca liberdade. Busca liberdade. Eu vejo até essa mulher conversando com mentores, seus guias mentores, ou a própria espiritualidade, ou uma mulher conversando com Deus mesmo, ou seja lá quem for a sua entidade de respeito religioso, mas eu vejo essa pessoa muito próxima à espiritualidade. E que, por conta disso, né, essa virada de chave, eu não vejo mais esse sofrimento como sofrimento, eu parei de me vitimizar, eu vejo isso como um aprendizado. Por isso as coisas estão fluindo para essa pessoa. Por isso a vida aqui está te dando uma nova oportunidade na vida. Karmas sendo finalizados aqui também, tá? Finalizados da melhor forma possível. Uma forma aqui, ó, de gratidão. Aqui alguém que resolveu parar de reclamar e falou assim, obrigada, eu aprendi a lição. Obrigada, eu consigo sair dessa. Obrigada, eu estou pronto para o novo. Peixes, que leitura linda, hein? Que leitura linda essa. Vamos mais aqui com o baralho cigano. Eu quero outro deck, por favor. Baralho cigano, signo de peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, por favor. Gratidão a todos. Se você puder deixar o like, agradeço desde já. Leituras particulares sempre abertas. É só me procurar links abaixo, na descrição do vídeo. E aguardar o meu contato. Vamos lá? Peixes, por favor. Opa, peixes. Vamos lá. Mais energias aqui para o signo belíssimo de peixes. O livro. Olha bem a carta que saiu. O livro. Espiritualidade é linda. O que mais? Peixes. Minha gente, a chave. O que mais? Ia virar, não virou? Peixes, por favor.
Os caminhos. O que mais? Peixes, por favor. O jardim. E aqui tá riquíssima essa leitura. Tá muito, eu acho que uma das mais impactantes que eu fiz até hoje para peixes. O que mais? Peixes. Peixes, por favor. A casa. Os trevos. A raposa. A estrela. Vamos lá. Fundo de deck, o cigano. Eu vejo uma pessoa, primeiramente falando, tá? Eu tô vendo aqui, eu tô sentindo até a presença dessa pessoa. Uma pessoa tão espiritualizada aqui. Tão amorosa, com muita gentileza no coração. Uma grandeza que está até mexendo com o meu espiritual aqui. Uma grandeza muito positiva. Apesar de todo esse sofrimento dessa pessoa, ela deu a virada de chave, literalmente, tá? Agora, aqui, sol, livros e casa. Vamos dar início a essa leitura. Literalmente, eu estou vendo aqui vocês, tá? Buscando uma maneira de sair de uma situação difícil, como vocês mesmos já deram o pontapé inicial, que foi a nível espiritual e mental. Lembram-se? Sim. Daí falamos de alguém aí buscando a espiritualidade para tal. E aprendendo a ver a vida de uma outra maneira. Né? Não mais me faço de vítima, não que você esteja se fazendo de vítima, mas até então você só avisava o quê? Eu sofro. Agora não, eu sofri, mas aprendi. Foi um mega aprendizado, Luísa. Sim, foi. E eu vejo aqui literalmente, ó. Vou te falar uma coisa. Foi um aprendizado espiritual. Foi confirmado aqui, tá? Um aprendizado espiritual. Para muitos aí, tá? Nos próximos meses, eu vejo vocês dando iniciativas, tomando decisões ou iniciativas para buscar, inclusive, tá? Um novo cantinho para morar, ou um novo recomeço, um novo trabalho, uma nova jornada, adequa para a sua realidade de vida, peixes. A egrégora é gigantesca. Então, eu estou falando aqui com alguém aqui ou com algumas pessoas que estão passando por esse momento. Tá? Pode ser você buscando uma nova casa, um novo cantinho, um novo bairro para morar, um novo trabalho, uma nova jornada. A questão é que eu vejo vocês tomando a decisão e conseguindo, tá? Passar por adversidades e tendo ainda aí a confiança e a esperteza ao seu favor, para que você faça muito bem feito uma decisão, uma escolha que terá que ser feita nos próximos dias, meses ou semanas, hein? Adequa. O tempo depende muito do que você já viveu. Para muitos, alguns podem estar ainda aqui, outros ainda aqui e outros já aqui no final dessa jornada. Tá? Então, por isso que eu falo, o tempo varia muito dependendo do que você já viveu, peixes. A questão aqui é que, seja lá o que for, você vai ser muito astuto e confiante na sua capacidade e esperteza para fazer decisões muito assertivas. Outra coisa que eu estou vendo aqui é você buscando informações na internet, buscando informações com pessoas muito sagazes aí, com quem detém o conhecimento sobre algum assunto que você precisa se tornar rapidamente um expert.
uma pessoa muito bondosa que eu vejo aqui, hein? Aqui é uma pessoa de uma grandeza absurda. Eu tô até espantada com essa pessoa, porque é uma pessoa, além de uma pessoa boa, é uma pessoa que quis aprender com a vida, não se fez de vítima, caiu e levantou e tá aqui. Aqui é uma pessoa que eu diria, Luísa, como é que você descreveria essa pessoa? Guerreira. Guerreira. Mas aqui é uma mega guerreira ou guerreiro. E que aqui tá. Eu não sei não, viu, peixes? Nos próximos dias, meses ou semanas, você vai fazer uma decisão, uma escolha que vai pedir muito da sua maturidade para fazer essa decisão. Uma responsabilidade muito grande aqui. Por isso, tanta sagacidade em procurar conhecimento, procurar interagir com pessoas que sabem mais que você. Aqui é peixes sendo literalmente aqui essa raposa. E aí a gente lê a raposa de uma outra maneira, não aquela maneira tão corriqueirinha e baixa que as pessoas costumam ver. Olha, tem alguém fazendo mal para... Não. Não, com essa conjuntura de cartas aqui, é alguém usando total esperteza e sagacidade a seu favor, tá? Total esperteza e sagacidade. Para muitos aí, dando início aí a um projeto, eu quero conseguir a minha casa própria, Luísa. E vai mesmo, tá? Vai mesmo. Aqui é alguém que consegue, hein? Logo aviso. Vai preparando as malas, hein, peixes? Porque aqui eu garanto a vocês, eu confio no que eu faço. Podem arrumando as malinhas de vocês. Essa chave já é de vocês, tá? Essa chave já é de vocês. Sabe, peixes, aqui foi uma energia muito, muito densa aqui. Principalmente essa parte aqui, tá? Aonde, não sei se vocês conseguem ver o que eu vejo. Em meio a uma floresta tão densa e difícil de atravessar, uma dessas grandes árvores se destaca. E é aqui, ó, a base de tudo. É o seu mental. É o seu mental que vai te direcionar e vai te enraizar da melhor forma possível para que você faça escolhas sábias com muita responsabilidade aqui. Tá? Que leiturão, hein, peixes? Que leiturão isso aqui, hein? Tô de boca aberta. Vamos pegar aqui um oráculo para a gente fechar essa leitura maravilhosa. Peixes, o oráculo, por favor, oráculo da sabedoria. Uma única energia, por favor. Peixes. Hora de dormir. Time to nap. Hora da naninha. Né? E aqui, peixes, está sendo intuído a você tirar um tempo para descansar. Tá? Porque aqui é alguém que passou muito tempo numa situação difícil. Tá? É alguém que está precisando de um momento de descanso para que, se você está com a sua mente descansada, você poderá fazer uma movimentação de escolha bem tomada, tá? Por que escolha? Aqui é uma lâmina número 24. 24 no tarô, reduzida para o tarô, dariam 6. Os enamorados, arcano maior de Gêmeos. Você pode ter forte no mapa ou estar lidando com pessoas de Gêmeos. A questão é que pede de você aí um direcionamento para você fazer uma escolha. Uma escolha já saiu aqui no baralho cigano, os caminhos. Você terá que fazer essa escolha e fará com a mente tranquila. Gratidão a todos vocês. Quem puder já deixar o like, agradeço desde já. Agora vamos ativar nos comentários uma energia positiva? Vamos lá. Com a ajuda dos ciganos e ciganas. Vamos lá. Eu supero obstáculos. Eu supero obstáculos. Eu
supero obstáculos. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Gratidão imensa. Um beijinho e até mais. Fui!